Fala galera, pessoa curte canal Dicas e Pescas. Voltamos aí com mais uma vez o nosso quadro Manda Aí, onde o nosso amigo Ricardo da Rocha Leal mandou outra dica muito legal para vocês. Agora a gente vai fazer um spinner de varejeira, usando materiais que praticamente são básicos que a gente tem em casa aí, tá? E às vezes até já não está mais utilizando. Então, bora para a vinheta. Bom galera, como eu falei, né, essa dica é do nosso amigo Ricardo da Rocha Leal, tá, que mandou aí para mim essa mensagem. Em mensagem mandou as fotos, a gente vai construir então a nosso spinner de isca varejeira, tá? O material é esse aqui, tá? É uma boinha, tá? Eu vou usar essa menor aqui, porque é para tilápias no caso, né? Então acho que seria, o ideal é usar uma boinha menor, tá? Eu estou mostrando essa daqui para você ter um comparativo de tamanho de isca, uma boia de isopor. Vou tirar fora para não atrapalhar. Um arame, eu estou usando esse de 1 mm, que é o que eu tinha aqui em casa, tá? Você pode usar até de meio, que é até melhor e mais maleável para trabalhar. Uma garateia, já com um split ring, né? Você pode utilizar até, no caso eu estou usando uma pequena aqui, né? E eu estou usando uma que eu retirei de uma isca, que ela, aparentemente ela está ótima, tá? Não está entortando nem nada. E é a única que eu tinha também na hora, que nem eu falei. A gente vai utilizar materiais que a gente tem à mão. Uma miçanga, tá? E se não tiver esse plástico transparente aqui, eu optei por esse plástico transparente, que é porque eu tinha um também, que é bem maleável. Você pode pegar aqueles de raio-x, também dá. Uma caneta para fazer o desenho e cola rápida, tá? Qualquer uma que você tiver à mão. Mais um alicate de bico, uma tesoura e um alicate de bico corte. Esse aqui é um bico redondo, tá? Então vamos lá. Vamos começar com o arame aqui. Deixa eu tirar um pouco daqui. O arame você vai ter que fazer uma volta para você fixar já a sua garateia, tá? Então eu já pego aqui, faço uma curvatura já, né? E o que eu já faço aqui? Já coloco a garateia aqui dentro para me facilitar o trabalho. Né? Já coloco ela lá dentro e continuo fazendo a minha volta até fechar. Vai ficar assim, tá? Deixa aqui, certo? Se caso você quiser trocar, você já tem um split ring, você pode trocar, ok? Aí aqui eu dou uma ajeitadinha, não precisa, aí coloca, passa-se a miçanga, ó, tá? E aqui vai o isopor, ó, até saiu porque já não estava mais nem segurando. Coloca o isopor, aí você tem que deixar uma folguinha, tá? É ideal que fique uma folguinha para ele poder girar aqui assim, tá legal? Então vamos lá. Agora aqui vamos fazer a parte da curvatura. Então vou deixar uma distância maior, né? Para fazer para poder encaixar, você poder amarrar aí a sua linha, ok? Então vamos lá. Então vou aproveitar aqui, vou deixar um tanto legal, ó. Pode ser até menor um pouco, que assim. E pega com a parte maior para poder curvar, tá? Para não estragar o isopor. Vai mudando a posição do alicate. Vendo? Ele encostou aqui, ó. Você já pega aqui, ó, com o alicate de corte e corta fora. Ó, cortei, tá? Pega bem, tá? Aí eu vou só ajeitar para não ficar assim. O detalhe vocês vão ajeitando aí bonitinho, é deixar certinho. Deixa sempre alinhadinha para isso que trabalha direitinho. Pronto.
Está pronto? Não está pronto. O que, que a gente vai fazer? Vai confeccionar a asa agora. Então a gente pega aqui, ó, no tamanho que ela fique. Quer ver? Aqui assim, ó, tá vendo? Pegue da cabeça, aqui da ponta da cabeça, até mais ou menos aqui, ó, tá? Então o que, que eu faço? Eu pego aqui e olho mais ou menos no olho mesmo. Ela tem que ter mais ou menos esse diâmetro aqui. Dou um corte aqui. Pronto, né? Vai ficar até aqui. Legal. Agora vamos desenhar essa asa, né? Eu vou aproveitar essa curva que eu já tenho no plástico para ficar a parte de cima. Vou pegar minha piloto aqui. Agora eu não preciso mais disso aqui. E vou fazer o desenho desta asa. Vamos ver, ela vai pegar daqui. Assim. Pronto. Tá? Ou reta, se preferir, ou mais curvada para dentro, que ela vai ter que entrar dentro do isopor, tá? Então vamos lá. Não precisa ser uma asa muito perfeita não, porque vou cortar ela aqui. Vou pegar agora aqui que eu já fiz esse desenho e vou contornar uma nova, né? Para ficarem iguais. Vamos lá. Desenhei. Corta essa asa. Vai ficar assim, tá? Aí eu vou pegar aqui a minha isquinha e vou penetrar ela aqui dentro, tá? Eu fiz tudo certinho para ela penetrar aqui dentro, dos dois lados, tá vendo? Ó, vou fazer ela entrar aqui dentro do meu isopor, tá? Pode ficar até um pouquinho para fora. O ideal é que a cabecinha vá lá para dentro direitinho. Então eu vou desenhar aqui, ó, tem que fazer um corte de entrada na lateral aqui, ó, em cima, e vem curvando para cá, tá? Para eu enfiar ela para dentro. Se for o caso, a gente vai cortando e ajeitando. Eu viro do outro lado, faço a mesma coisa. Pego lá do centro, da mesma entrada, para virar uma hélice, tá? E vou fazendo a curva. Ó. Tá? Manualmente mesmo. A gente pega uma faca ou a tesoura mesmo. E a gente vai ter que cavar aqui. Então vamos lá, vamos cavar. Com cuidado para não se machucar, hein? Criançada aí, se estiver vendo esse vídeo aqui, pede pro papai, pra mamãe, pra um adulto aí, pra fazer essas partes de montagem aqui, que é um perigo, tá? Escapar e se machucar. Aí a gente vai colocando aqui, ó, o plástico pra dentro e testa, tá vendo? Aqui já tá bom. Vou fazer do outro lado. Mesma coisa. Eu fiz a minha pequena, porque aqui eu não tenho tilápias à disposição pra mim fazer essa pescaria, tá, gente? Então eu gostaria, quem tivesse vendo esse vídeo aí, onde tem tilápia aí, tilápia na, acho que geralmente as que são mais no habitat normal delas, né, testasse pra gente aí, né? Além de ficar a dica aí, né, o pessoal testar também pra ficar legal, né, uma coisa mais dinâmica, né. Então a gente vai pegar agora a nossa cola rápida, vai colocar a asa no local, já deixar ela no jeito, qualquer coisa, o excesso a gente corta, e jogar a cola, passar a cola
rapidinho. Coloca a asa. Pronto. Mesma coisa do lado de lá. Passa a cola. Coloca a asa aqui também. Ó, é rápido. Não dá nem tempo às vezes de você colocar. Aí, pronto. Colada. Deixa secar e você pode colocar um pouco mais se você quiser, ó, para fixar bem. Colocar bastante para rechear legal. Não ter problema de escapar, né? Ó, deixa secar. E beleza. Deixa eu fechar aqui, senão. Bom, galera. Deve estar pegando bem aí, ó. Como é que ela ficou, tá? Aí a asa você pode pintar, no caso. Se for o caso, você pode pintar, tá? Aqui você pode deixar branca, branca com laranja, pintar toda de preta, sei lá. Aí a criatividade é que vai mandando, tá? Você vai pesquisando aí na sua área onde você pesca aí, pra ver como é que o peixe tá atacando, tá? Às vezes tá atacando, não ataca nessa cor, ataca em outro, tem que ir testando, tá? Por isso que vai ficar aí a dica aí, ó, como é que ela fica, ó. Quando você arremessa, outra, deixa eu acabar de falar. Na dica, você use um molinete, um micro molinete, porque isso aqui é muito leve, tá? Então, para arremessar legal, com uma linha de 8 libras, 10 libras no máximo, você consegue fazer um arremesso legal, tá? O peso dela, na realidade, está bem pouquinho, deve ter aqui meia grama, ou sei lá, 5 gramas, não tem muito, não é muita coisa, tá? É bem levinha mesmo, então você arremessa, eu usei essa boia menor, se eu quiser aqui eu posso pintar com... ou com uma piloto mesmo, né, ir mudando, testando, ou raspando, deixando ela mais branca, pintando de amarelo, pode usar até outra tinta aí, se for o caso, tinta para tecido, para ir mudando a cor, tá? A ideia aí do nosso amigo Ricardo Rocha Leal, tá dado o recado aí, tá? Vamos testar aí nas tilápias aí, até, se eu não acredito, até que até entra aí, ela deve ir, porque conforme você trabalha ela, puxando, ela vai dando aquelas rodadinhas, né, fazendo aquele turbilhão na água, beleza? Valeu, galera, um abraço, tchau, tchau! Então, galera, faça como o nosso amigo Ricardo da Rocha Leal, tá? Mande a sua dica aí, pode me procurar no Facebook, no Instagram, Twitter, aqui mesmo, mandando mensagem pra gente aqui, tá? Compartilha essa ideia aí. E é isso aí, galera. Vamos lá, vamos se inscrever no canal, dar um like aí para ajudar outros pescadores aí, né, a visualizarem aqui o nosso canal e também passarem suas ideias. É isso aí, galera. Um abraço, tchau, tchau!